Vamos falar de Tailwind CSS. Por quê? Porque a gente está fazendo o desafio 333. O nosso desafio 333, para você que não conhece o nosso canal, ele é um desafio mensal que ele serve como um incentivo para a comunidade aprender tecnologias novas. O desafio é sobre Tailwind CSS. Então, quer dizer, ele é um desafio que serve para a gente aprender, né? Então, ele é voltado para quem está aprendendo. Não precisa ser expert em nada, tá? Tailwind CSS, ele é um CSS do tipo Utility First. Frameworks Utility First tem uma certa, vamos dizer assim, na comunidade front-end, tem uma certa discussão acalorada sobre isso, porque muitas pessoas são extremamente contra pelo fato de que eles argumentam que polui demais o seu markup, certo? Então eu vou dar um refresh, só para você ter uma noção. Eu vou ampliar a parada aqui, ó. Eu vou dar um refresh porque aqui é uma explicação, parece que é um vídeo, né? Mas é uma explicação do que é um framework utility first, você vai ver aqui, né? Então eu vou dar um refresh, tá bom? Vou atualizar a página. Repara que começa com o markup limpo, vazio. E você vai adicionando as classes e as coisas vão acontecendo, né? Você adicionou tipo P6, padding, rounded full na imagem, a imagem ficou cantos arredondados. Text LG no H2, o texto ficou grande. Text purple, o texto fica roxo. Text gray, o texto fica cinza. Aí depois centraliza a parada com o class aqui, centralizou tudo. Aí aqui ele viu que não tem responsividade, ó, não tem responsividade. Então adiciona aqui MD flex. Então vai transformar ele em flexbox nas telas médias. E por aí vai. Aí você vai adicionando MD MX0, vai zerar a margem nas telas médias. W24 vai aumentar o widget, eu acho, nas telas médias e tal. Então aqui ele mostra que ele conseguiu, só adicionando classes no markup, você percebe que ele conseguiu estilizar esse card completamente, tanto para celular quanto para desktop, só usando classes, né? Então essa discussão acalorada aí que tá na comunidade é porque as pessoas olham para isso e falam: credo, meu markup vai ficar feio pra cacete, deixa muito feio. Então muitas pessoas são a favor, porque às vezes demora um pouco para você entender quais são as vantagens de um framework desse estilo. Deixa eu tirar o zoom aqui, né? Deixa eu ver, eu lembro que eu vi um artigo esses dias, Utility First, acho que eu compartilhei até no... Dei uma travadinha na hora de fazer, mas é muito interessante. O Lonely Player falou: por que não o Bootstrap? Primeiro porque o Bootstrap ele é famoso, né? E a nossa ideia é você aprender tecnologias novas e tal, né? Segundo que o Tailwind ele é mais leve do que o Bootstrap. Então, terceiro que eu acho que o Tailwind ele é mais customizável. Dentro das configurações do CSS, a forma como o Tailwind foi pensado, inclusive acho que ele tem um comparativo aqui, deixa eu ver, de instalação, blá blá blá, design responsivo, blá blá blá, prelate, blá blá blá, float, a documentação deles é bem legal também. Mas o Bootstrap, sim, o Bootstrap ele é bem popular. Mas com as configurações do Tailwind CSS, você consegue fugir um pouco da parada de fazer sites parecidos. Sabe quando você entra no site e você sabe que ele foi feito em Bootstrap? Que você olha e fala: isso aqui é Bootstrap? Porque às vezes, até quando você configura o Bootstrap para, por exemplo, trocar as cores, ainda assim, o projeto fica muito claro que você usou o Bootstrap. No caso do Tailwind, ele não tenta tomar as decisões de design para você. Ele tenta padronizar num nível extremamente baixo. O que tal se a gente pegar um projeto, né? Porque como a gente está fazendo o desafio 333, sugerindo para a comunidade, para que no mês de setembro a galera aprenda Tailwind CSS, e as pessoas estão competindo pelo prêmio de R$333, com o objetivo de pegar esse index.html aqui, ó,
do repositório, se você for visualizar ele, você vai ver que ele está sem estilo nenhum. O objetivo é pegar esse index.html, instalar o tailwind.css em cima e formatar para ficar bonito, certo? A comunidade aí vai competir uns com os outros. A página que ficar mais bonita vence. Você vai entrar nesse repositório, no desafio 333, fazer um fork aqui, ó. No nosso desafio de setembro, nós temos um FAQ. Quando você entra na pasta, ó, eu entrei no desafio 333, aqui nós temos um layame do desafio de uma forma geral, certo? Aí você entrou na pasta de setembro, aqui, aí tem um layame do desafio do Tailwind de setembro. Aí aqui tem um FAQ. Posso usar JavaScript? Pode, apesar de que você não vai ser julgado pela... A página vai ser julgada pela aparência, não necessariamente pelas funcionalidades. Mas você quer botar um JavaScript para fazer o negócio nevar? Quer fazer um vulcão subir? Quer fazer quer botar Caetano Veloso de som de fundo? Fica a seu critério, mas a comunidade vai julgar você pela aparência, certo? Posso adicionar meu próprio CSS escrito na mão e na raça? Não. Posso incluir outras dependências externas, tipo Google Fonts, Font Awesome, para complementar o visual? Desde que você não escreva CSS na mão, pode trazer dependências externas para o projeto, tipo Font Awesome, ou tipo, acho que até eu mesmo coloquei o Font Awesome no CSS lá, que as pessoas podem usar, botando class. Você quer botar class à torto e à direito? Beleza. Quer botar tanto para poder mudar a fonte, quanto para poder mudar o ícone e tudo mais? Beleza, você não pode escrever CSS na mão. Aí que mais? Posso alterar a configuração padrão do Tailwind CSS? Pode. Pode botar a configuração do que você quiser. Posso usar CSS less styles, conseguindo levar o Tailwind para dentro do seu CSS less styles? Sim, você pode. Posso editar o markup padrão desse seu HTML aí? Sim. Alterações estruturais são permitidas. Você pode adicionar um div a mais, pode remover um div que você não está usando. Fazer alteração estrutural você pode. Já alteração de conteúdo, tipo adicionar novas sessões, trazer aquele seu carrossel esperto, colocar mais conteúdo, você não pode, certo? Já enviei meu pull request. E gostaria de fazer mais alterações, posso? Todos os commits que você adicionar no seu fork vão parar no seu pull request. Então você tem até a data de limite, dia 28 de setembro de 2019, para fazer quantas alterações você quiser. Aqui eu vou adicionar uma regra a mais. E estamos adicionando a regra. Agora, é possível alterar o conteúdo só da tag H1. Faça um título criativo e bacana. Beijo, me liga. Posso editar o markup desse HTML? Sim. Alterações estruturais são permitidas. Já alterações de conteúdos estão proibidas, com exceção da tag H1. Então eu salvo aqui, de boa. Adicionei a regra que permite alterar o conteúdo da tag H1. Tá aí, adicionei. Cara, coloca uma descrição de no máximo 50 caracteres. Pode colocar o que você quiser dentro da tag H1. Pode colocar um banner, um arquivo SWF. Dentro da tag H1, então, tá permitido. Então eu vou criar um site novo, vamos brincar, né? Que seria um repositório novo. Esse repositório vai ser tailwind-boilerplate. Então eu criei aqui uma pasta chamada Tailwind Boilerplate. O que eu vou fazer aqui dentro? Vamos pro VS Code, porque o VS Code a gente se sente em casa quando a gente abre o VS Code, né? Então eu vou abrir aqui o site que eu acabei de criar, que é o Tailwind Boilerplate. Nada mais. Vazião, certo? Thiago Carvalho, buenas, estamos chegando! Aqui eu vou criar um arquivo chamado index.html, arquivo vazio. Aqui dentro eu vou colocar um HTML5 básico, tá bom? Tudo certinho. Brincando com Tailwind, ok.
No nosso body, I don't need no body. Eu vou colocar um container, um div vazio só para servir de container. E agora eu vou procurar um markup. No nosso container aqui, eu vou botar um H1, por que não? Eu posso fazer um H1 aqui falando, bora brincar de tailwind. Ok. Esse é o nosso index HTML. Vamos tentar acessar ele no navegador, tá bom? Alguém na live passada deu a dica do live server. E eu curti. Como é que a gente iniciou o live server aqui de forma fácil? Tem aqui, ó, live share, connect no banco de dados. Mas eu acho que seria Command Shift P, live server. Ok, acho que serve. Então vamos tentar fazer isso aqui só no olho. Só no olho. A gente vai fazer isso aqui. Então eu quero um H2. Eu quero um H2. Vou fazer um markup aqui, tá? Esse aqui é o H1. Eu vou fazer um H2. Com o nosso negócio aqui, com esse texto. Certo? O que mais? Ah, esse aqui pequenininho, numa distância e tal, eu vou fazer um P. Eu vou fazer um P. Às vezes eu me confundo. Um container com 3 baratinho. Então aqui eu posso fazer um container. Eu tô pensando só no markup, certo? Então aqui eu vou fazer um container. Seria um div. Dentro desse div vai ter div vezes 3. Que mais? Imagem, texto. Então são 3. São 3 divs. Tá certo. A imagem... Eu vou usar place... Não, eu vou usar a mesma imagem. Tá certo? Por que que eu não uso a mesma imagem? E se eu usar... Não, não vou usar a mesma imagem, não. Eu vou usar... Place kitten. Né? Vocês conhecem o Place Kitten? Place Kitten é um site que você tem vários placeholders. Só que são gatinhos. São gatinhos de placeholder. Então você pode fazer, por exemplo, então aqui, vamos pegar, por exemplo, a dimensão dessa imagem. Pá, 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 pá. 159 por 97? 160 por 100, vai. 160 por 100. Então aqui a gente tem uma imagem. Poxa. Tá bom. Seria assim? Seria assim? SRC é igual a isso aqui? Seria isso? Acho que é, né? Out. Gatinho. Então, eu falei o quê, gente? Eu falei 160 por 100. Gatinho 1. Depois eu vou colocar um outro P aqui, que é com o texto browse e blá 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 blá. Esse é o primeiro. A gente pode copiar, né? O que vocês acham? Para quem é usuário de VS Code, às vezes eu gosto de dizer uns macetes assim, principalmente quando é macete que eu aprendi há pouco tempo. No VS Code, você sabe que no Windows e no Linux e no Mac, tipo, Ctrl C copia, certo? Você selecionou aqui, Ctrl C, foi para a linha que você quer, Ctrl V, cola. Ctrl C copia, Ctrl V cola. Isso você já sabia. Agora o que eu quero saber se você sabia é, quando você não tem nada selecionado e dá Ctrl C, ele copia a linha inteira. Então você pode dar Ctrl V, entendeu? Então é uma forma legal de levar a linha toda de um lugar para o outro, certo? Então se você não conhecia esse macete, joga no chat aí falando, Cacildes! Eu não conhecia esse macete. O nosso terceiro place kitten. E agora a gente leva o P todo. Ó, agora eu não vou conseguir, né? Porque ele quebrou meu P. Então, enfim. Gatinho 2. Gatinho 3. Uhum.
Vamos colar. Certo? O Moser falou Cassius. O Ney Santos falou aprendi mais essa. O Edu Alex também não conhecia. Né? Eu acho muito legal, assim, tipo, às vezes é legal a gente parar pra conhecer a ferramenta que a gente tá usando, né? Tipo, tentar aprender os macetinhos, porque coisas pequenas que agilizam a nossa... Olha os nossos gatinhos. Agilizam... agilizam o nosso dia a dia, faz a gente render mais. Ctrl, Alt, mais seta pra cima ou pra baixo na linha ou linhas que você quer copiar. Então, mas isso só clona a linha, né? Na verdade, por exemplo, se eu quero clonar aqui no caso... não, acho que é Shift. É. Shift, Alt. Shift, Alt, baixo, clona. Certo. Ctrl, Alt, que você sugeriu. Não. Command, Alt. Ah... Entendi, espertenho, espertenho. Então é isso mesmo. Ctrl, Ctrl Shift, cima, oxe, errei. Ctrl Shift não, Ctrl, é Ctrl Alt. Ctrl Alt, cima, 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 cima. Você selecionou todas as linhas aqui no caso e... Sim, é. Aí ele copia a linha inteira, vezes N, certo? Gustavo Barror falou, como é a questão do Live Server mesmo? Eu não peguei. O Live Server, ele é uma extensão, né? Você procura aqui Live Server, né? No... Ele é uma extensão. Live Server, né? Então você só de instalar ele, instalou ele, manda rodar na... Depois que você instala ele... O VS Code, ele tem um dos atalhos mais usados do VS Code, no caso, seria o Ctrl P. Ctrl P abre a paleta aí de busca, né? Que você pode digitar o que você quiser. Só que se você começar o Ctrl P com um sinal de maior que, ele só vai te mostrar comandos, né? Então, qualquer comando que você tenha instalado, qualquer coisa da extensão que você tenha instalado... Então, por exemplo, se eu digitar aqui... No caso, o Ctrl P, aí eu dar o maior Q para poder dizer que eu quero executar um comando e digitar Live Server, ele vai me listar todos os comandos da extensão Live Server. Então aqui eu posso, por exemplo, Open with Live Server. Então ele vai abrir essa página com um servidor live, ao vivo. Ou seja, ele vai te dar um hot reload. Você pode adicionar o texto que você quiser, só de salvar aqui. Quando você for para o navegador, ele já tem as suas alterações em tempo real. É muito útil para quando você está fazendo um trabalho específico de front-end, certo? Então, bota o Live Server aí no seu VS Code, botou o Live Server, instalou, tudo certinho. Depois você está com o seu front-endzão esperto, HTMLzão esperto aqui. Ctrl P, bota o sinal de maior Q aqui, né? Caso você queira só direto pro comando, Ctrl Shift P, ele já bota o maior Q para você ali, o sinal de maior Q. Aí você digita Live Server, Live Server, aí você pode abrir com Live Server, ele vai abrir com Live Server, aí você deixa essa aba aberta, né? Você deixa essa aba aberta, tudo que você fizer aqui a partir de agora, é isso aí, esse div aqui eu acho que ele é desnecessário, né? Não? Deixa eu ver, o nosso markup tá bem simples aqui, né? Um H1, um H2, um P, um div que é o container principal, que começa aqui e termina aqui, tá certinho, certinho como a vida deve ser. Aí dentro dele nós temos três elementos. Os três elementos aqui. Então só pra dizer que eu não falei. Só pra dizer que eu não falei de maconha, eu vou colocar um footer aqui, no, aqui embaixo. Você nunca. A minha opinião. Você nunca tem que ter vergonha de fazer perguntas. Então aqui eu vou colocar um copyright. Rapidão. Copyright. Vamos colocar um copyright 2019. Nenhum direito
Reservado. Será que tem? Será que tem emoji do copyleft? Copyleft? Copyleft. Copyleft não tem. Enfim. Copyright. Nenhum direito reservado. Copia à vontade, macaquinho, que eu não tô vendo. Com o passar do tempo, a gente começa a pensar em cada problema que a gente tem, a gente começa a pensar em como é que a gente resolveria, né? Então, nesse caso aqui, por exemplo, eu tenho um C de copyright, mas eu queria fazer ele eu queria transformar ele em copyleft. Então, o que eu poderia fazer aqui? A primeira coisa que eu pensei na minha cabeça foi fazer um spam com esse copyright e fazer um flip nele. Já pensou se funciona? Style, transform, né? Why not? Transform é flip ou é rotate? Rotate X. Alguém lembra como é que eu faço pra flipar? Vamos fazer um teste aqui. Não, não tá rotacionando. E se eu botar ali display inline block? Vamos ver se a galera me ajudou no flipando. Cyber86, fico tão feliz quando vejo um código e entendo tudo. Quando não entendo, bate uma bad. Cara, eu lembro como se fosse ontem, quando eu... Eu já falei em várias lives aí como é que eu comecei a trabalhar com TI e tal. Eu já mencionei pra galera que eu não tenho faculdade nenhuma, que eu nunca fiz curso, nem de inglês, nem de nada. Eu sempre aprendi por conta. E não é uma coisa de dom, é uma coisa de necessidade mesmo. Quando eu era criança, nós viemos de uma criação relativamente pobre, sem posses, a gente não tinha dinheiro para pagar por conhecimento, né? Antes da internet e tudo mais. E então, eu lembro como se fosse ontem, quando eu olhei para um arquivo todo em PHP e eu não entendia lhufas, eu não entendia nada. Eu vou procurar aqui no Google como é que a gente no CSS flip horizontal. Eu lembro como se fosse ontem, assim, eu olhava o código. Que é isso? Eu olhava o código e não entendia nada. Aí eu pensava assim, poxa, vai ser menos um. Vai ser muito legal quando chegar o dia. Eu desejava o futuro logo, falava, poxa, eu quero que o tempo passe logo para poder chegar o dia em que eu abrir esse arquivo, e um arquivo de 200 linhas de PHP, e eu entender cada uma delas, né? Então eu não deixava bater uma bad. Só um minuto que a gente já volta para a programação normal. É isso mesmo. Acho que é um display inline block. É. Então... provavelmente transform não funcionam com elementos do tipo inline. Muito bom saber. Então vou manter o código do Aramil, inline block. Vocês nem para me avisar, né, pessoal? Vocês manjam muito de CSS aí no chat e eu dou bronca em vocês também, não quero nem saber. Olha, funcionou, pessoal. Que louco. Deixa eu ampliar aqui. Olha só, copyleft, cara. Consegui fazer um copyleft. Então eu consegui fazer um copyleft. Gostei, fiquei feliz. Próximo passo aqui, pessoal, instalar o Tailwind, let's go! Neste momento, estou instalando o Tailwind. O Tailwind ele tem uma forma fácil de instalar via CDN. Está exatamente no final da documentação aqui. Então, eu vou tentar colocar isso aqui na minha página, só para ver se já funciona. Vamos voltar aqui, então. Vocês estão vendo na tela certa, deixa eu garantir. Porque daqui a pouco, okay, que a gente terminar de instalar, no final das contas, a gente não instalou ainda. Olha só, na documentação, Getting Started, eu vou pegar a primeira parte aqui, que é colocar o CSS aqui, tá bom?
Vamos lá. Coloquei. Será que eu já tenho o Tailwind só de colar isso? Será que eu já tenho? Vamos ver. Eu atualizou aqui e tal. Então, se eu pegar aqui, por exemplo, e, a partir da documentação do próprio Tailwind, vamos ver aqui, por exemplo, o tamanho da fonte. Vai, fonts, size. Melhor ainda, font size, custom fonts. Então, aqui nós temos vários tamanhos de fontes. Bem legal. Se eu procurar por lead, eu quero uma fonte maior? Será? Né? Typography. Leading. Não, isso aqui é line. Line height. Interessante. Title. Alerta. Não, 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 não. Heading. Heading unstyled. Ok, adicionando a base, manutenção. Então vamos botar aqui um font size mesmo, vai. Font size. Font size é o suficiente para a gente saber se está funcionando, né? Então vou pegar aqui um font desse tamanho, 5xl. Pode ser. Já que eu coloquei o CDN, eu vou botar o class aqui. Class. Pá. Eu vou adicionar também um text center. Para ver se está funcionando mesmo. Vamos lá se funcionou. Olha só, gente, uma linha de código você consegue colocar o Tailwind para funcionar. Uma linha aqui, ó, botei essa linha, você já pode usar o Tailwind dentro do seu conteúdo. Certo? Tem gente aí sugerindo código. Coloca class bggray800? Claro que coloco. Vamos colocar no H2, só de raiva, o class bggray800. Developers, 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 developers. E o Zitos3301, obrigado pelo follow do Twitch. E a cor do texto, como é que a gente faz? É só color mesmo? Color, customizing color. Eu não quero customizar. Eu quero. Repara que eu tô sempre indo na documentação. Procuro. Busco aqui o que eu quiser, entendeu? Então eu tenho text purple. Ah, eu posso colocar um text. Qual é a paleta de cores? Me dê a paleta de cores. Tem gray. Aqui como é que vai ficar? O que você digita no class, pai, não sei o que, como é que vai ficar? Então eu quero um text green 200, vai. Text green 200, beleza? Isso no H2. Text green 200, eu também quero um padding. Eu sei que se eu colocar um P, eu posso colocar P4, né? Vamos lá, vamos ver o que acontece. Bonito, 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 bonito. Quero o texto centralizado também. Do H2, certo? Eu vou colocar um margem também, margem 4. No geral, não, só o margem X, só cima, baixo, 4. Eu vou explicar o que é cada um deles, tá bom? Não, acho que eu vou aumentar mais, hein? 8? Deixa eu ver se existe margem 8, né? H2. Sim. Ah, não, X é assim. É Y, pô. Cima, baixo é Y. Aí, ó, tô errando X e Y, bicho. Vamos ver como é que fica. Ficou bacana. Tá bom. Agora eu vou usar, eu vou comentar isso aqui. Deixar uma linha só. Vou colocar um comentário aqui falando. Descomente a linha abaixo para usar o Tailwind via CDN. Então, ó, comentei a linha, né? Comentei a linha que eu coloquei. Voltou tudo pro padrão.
porque não tem mais Tailwind aqui na parada. Então vamos agora, vamos instalar o Tailwind usando o Gulp, por exemplo. Vamos ver aqui no Getting Started. A gente pode dar um npm init, certo? Cria o arquivo e tal. Vamos tentar fazer assim. Ele gera o CSS. Ele faz um build dentro e fora. Ah, você pode usar o CLI. Ele vem com o CLI dele mesmo. Para você fazer a compilar do jeito que você quiser. Input, output. Entendi. Para processar o seu CSS. Então não vamos usar Gulp, não. Vamos nessa. Então aqui a gente pode, no terminal, a gente pode instalar via npm. Então vou rodar esse comando aqui, certo? Rodei. Temos um node modules, temos um monte de coisas a mais que ele adiciona, um package, blá blá blá. Mas o Tailwind agora faz parte do nosso pacote. Faz parte do nosso projeto. Tá certo? Então agora ele está dizendo que eu posso adicionar essas coisas no meu próprio CSS. Então eu vou criar aqui uma pasta, um arquivo chamado style. Não, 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 não. Eu vou colocar tailwind.css. Esse vai ser o meu CSS com o Tailwind. Eu vou só... vou colar isso aqui para ver o que acontece. Só isso. Nada mais. Aí você fala, Fernando, o que que você está fazendo? Que loucura! Então agora eu vou... Adicionamos. Tá certo? Agora eu posso fazer o arquivo de inicialização. Fiz o arquivo de inicialização. Que bonito. Ele gerou um config. Ele gerou um config em que eu posso colocar as coisas que eu quiser nesse config. Tá certo? É isso aí. Agora eu vou usar o comando aqui. Eu vou usar o comando que ele está sugerindo. npm. Esse aqui. Só que no lugar do input, o meu input vai ser. O meu input. Build. O input vai ser o tailwind. tailwind.css e o meu output vai ser o style.css. Vamos lá. Olha o que está acontecendo. Presta atenção. Ele está transformando este arquivozinho no tailwind todo. Certo? Repara que é um arquivo que ele criou de 50 mil linhas. 54 mil linhas. Certo? Então aqui eu posso adicionar a minha versão local, né? Do meu CSS. Então a gente pode pegar aqui e inserir o CSS, o style. Seria ponto barra style CSS. Vamos ver se funciona. Então agora tudo voltou a funcionar. Eu vou tentar documentar isso que eu acabei de fazer. Vou criar um lame.md e aqui a gente coloca um cabeçalho. Tailwind boilerplate. Quais comandos que a gente usou? Vamos aprender um por um. Entramos na pasta, pá. Npm install tailwind. Os comandos que a gente usou é
A primeira coisa que você faz. Usando a versão CDN. Descomente. Comente a linha 10 e descomente a linha 9, certo? Abra o index.html, descomente a linha 10. Não. Comente a linha 10 e descomente a linha 9. Comente a linha 10. Eu vou botar um git ignore. Eu vou ignorar. Eu vou publicar isso no GitHub. Git ignore. No nosso git ignore, a gente vai ignorar a node modules e o style.css. Os dois arquivos aqui. Certo? Thiago Correia tá tentando ajudar a gente aí, né? Criando um comando, build CSS e tal. Mas eu acho que é legal, o Thiago, para não entrar em NPM, eu vou usar as mesmas coisas que eu peguei da documentação. Porque eu já coloco no Layme e a galera, porque as pessoas vão achar que esse NPM, build CSS é uma coisa global, aí entra em outro assunto, mas obrigado pela sua sugestão. Eu vou me manter ao que eu usei, exatamente o que eu usei aqui, para a galera poder fazer exatamente igual, tá bom? Então eu vou ignorar esses dois quando eu for mandar lá. Abra o index, comente a linha 10 e descomente a linha 9. Usando a versão local. No terminal, rod npm install 2. Primeira coisa que a gente colocou foi npm install tailwind, já está no tailwind da dependência, né? Então só npm install já é o suficiente, certo? Npx tailwind init. Acho que não precisa do tailwind init, porque as configurações vão estar ali. Eu vou comitar esse arquivo, tá? Npx tailwind build, o tailwind para o blá blá blá. Tá bom, só isso já é o suficiente. Sempre que você fizer alterações no arquivo de configuração do tailwind, seria o tailwind.config.js, execute o segundo comando novamente, certo? Então aqui, como é que a gente faz para dar um preview aqui, pessoal? Já tá aqui, ó. Tá tudo na mesma linha, cê tá vendo? Uhum. Certinho. Então agora tem um layme básico usando a versão do CDN. Developers. Muito obrigado pelo follow no Twitch, MTS Alexandre. Seja bem-vindo, MTS Alexandre. Senta ali no cantinho, pega uma cerveja e fique à vontade.
Galera, vocês acham que esse layame tá direto o suficiente? Tá fácil de entender? Você pode usar a versão em CDN, você pode usar a versão local. Na versão local, você pode editar o arquivo de configuração. Você pode alterar o arquivo de configuração à vontade. Alterou o arquivo de configuração, que é o que nós vamos fazer agora, né? Vamos lá. A gente tem... Eu coloquei o CSS em local. Você sabe se o Tailwind fornece alguma ferramenta para otimizar, minificar essa 50k linha, algo built-in? Sim, o RIBR, na verdade, é porque a gente está aceitando tudo de fábrica, sabe? Então, inclusive, eles têm uma seção na documentação aqui que você... Por exemplo, eu vou dar um exemplo, vai. A paleta de cores é algo que você não precisa de todas, certo? Só que quando você aceita o padrão de fábrica, muitas das linhas do CSS... É porque assim, quando você fala... Vamos pegar aqui, por exemplo, de colors, então, o que, que ele tá aqui, ó, customizando as cores e tal, background, border, pá. Ele, por padrão, ele tem uma série de cores. Cadê as cores? E é uma paleta gigante. Essa é a paleta padrão, vai. São 3, 6, 9, vai. São 9 cinzas, 9 vermelhos, 9 laranjas, 9 amarelos, 9 verdes, 9 teal. Qual é a tradução de teal? 9 blues, 9 índigos, 9 purples e 9 pinks. Só que quando você usa essa paleta, você tem todos os tons de cores. Imagina as linhas de CSS disso. Você tem todos os tons de cores para bordas, para backgrounds, para cor de texto, né? E borda não é só borda. É borda só da direita, borda só da esquerda, borda só para baixo, borda só para cima. Então, só de você pegar e customizar as cores para uma paleta... Não, eu também achei a paleta muito boa. Na verdade, essa paleta não foi tirada, vamos dizer assim... Isso aqui é uma paleta de cores cientificamente pensado em relação a tons, entendeu? Então é uma coisa que não é na base do achômetro, né? A pessoa que fez isso lá, que é o parceiro do Adam lá, a pessoa que bolou isso fez todo um estudo para gerar essa paleta. Mas vamos supor, olha só, se eu pego e uso, se eu diminuo as cores... Se eu pego aqui, vamos dar um exemplo. Vai. Então eu vou aqui no arquivo de configuração, né? Nós temos aqui theme. Dentro de theme, nós temos o extend. Mas nós também temos o... Eu não sei se o extend é um adicional, mas nós temos as cores, né? Então vamos supor que aqui no cores eu vou colocar aqui rosa. Eu vou escrever em português. Só isso. Só rosa, né? Então vamos supor que eu vou colocar EB007D. Esse é o nosso rosa. Certo? Certo. Então, rosa, preto, se você gostaria de estender assim, se você usaria o extend. Você usaria o extend se você quiser colocar a sua cor a mais. Se você quer sobrescrever, você não vai usar o extend. Ok? É bem bom saber, eu acho. Tô fazendo besteira? Ah, sim. Aqui. Preto. 000? 000. Tá certo. Vamos nessa. Então vamos lá, vou rodar o comando do meu layame, eu vou rodar o comando número 2 de novo. Sempre que eu alterar, tá escrito aqui, sempre que você fizer alterações no arquivo de configuração, execute o comando 2. Vamos fazer, executar, vou apagar para poder dar um Ctrl V, porque eu sou desses. Limpa o terminal, cola, executa. Vamos ver o que acontece, ó. Style CSS, de 50 mil linhas, ele foi para 19 mil, ó. Né? Baba.
19 mil. Por quê? Porque agora nas cores, meu amigo, eu vou até procurar por rosa nesse CSS aqui. Rosa. Ó, agora eu tenho BG rosa, BG preto. Então agora, se eu voltar pro meu negocinho aqui, ó, que eu tinha usado um BG gray com 800 e o escambau, text green, não sei o quê, agora já era. Então aqui se eu for trocar aqui, por exemplo, para BG rosa e text preto. Não tem text preto, vai. Se eu for usar aqui, por exemplo, se eu colocar um class aqui como BG preto, repara aqui, ó, BG preto. Porque eu criei esse padrão preto, né? Ai, que legal. Tá preto, né? Então aqui, por exemplo, esse textinho aqui, né? Esse parágrafo, tá certo? Se eu colocar um class nele aqui, class é igual, vamos supor que eu quero padding 5, eu quero BG, eu não vou colocar BG rosa, mas eu vou colocar border rosa, será que funciona? Não, será que é B rosa? Não. Como que é borda? Cor de borda. Vamos lá. Borda, color. Border, color. Border, espaço. Ah, border, tracinho rosa. Deveria ser. Oh, mas aqui é o border color. Eu teria que colocar border também. Aprendi. A gente tem que aprender na documentação. Então é border rosa. Olha só. Border rosa e border. Né? Se eu quiser, eu posso pegar e falar assim, border 4, por exemplo, border 3, não é border 3 ou border 2? Border 2? É, border 2, ó. Uma borda, nesse caso aqui, uma borda rosa de 2 pixels. Será que eu tenho 4? 4 pixels. Será que eu tenho 8? 8 pixels. Temos sim, borda 8, border 8, borda de 8 pixels, rosa, porque eu criei esse padrão, entendeu? Peraí, ver quantas linhas tem, eu vi agora, então, as linhas, ela é pelo nosso rosinha, porque eu diminuí a paleta de cores, tá certo? Porque eu diminuí a paleta de cores, ele diminuiu para 19 mil, né? Deu uma mudada... Virou um bootstrap da vida. Essa alteração aí que você comentou é permitida no desafio, né? Sim, porque nesse caso eu estou alterando as configurações do Tailwind, né? Então, vamos ver aqui na documentação, em algum lugar, eu lembro que eles falam também de outras coisas que você deixa, que você faz para deixar ele menor, mais limpo. Vamos ver aqui se eu acho. Só um minuto. Olha lá, controlling file size, ok? Aqui ele está falando, olha só. Ó, usando a configuração padrão, o Tailwind vem com 58K se tiver minificado e gzipado, né? Aqui tem outras alternativas populares em comparação, certo? Tamanho original, quase 500K do Tailwind, minificado 350, gzip 58, né? Brotli, que deve ser uma outra forma de zipar, 17, certo? O Bootstrap, ele é 187, menos da metade, minificado 152, gzip. Aí tem o Bulma, Foundation, Textual, Semantics, concorrentes. Agora, removendo CSS que você não usa, né? Você pode setar o Purge CSS para remover o CSS inútil e tudo mais. Tá dando dica para deixar mais limpo, né? O que mais? Removendo... valores de temas que você não usa. Ó, se você não pode usar o Purge CSS, blá blá blá, você pode reduzir o tamanho do Tailwind. Continuando aqui então, removendo os valores de tema que você não usa, que você não está usando. Então você pode remover do seu arquivo de configuração. O tema padrão do Tailwind, ele vem com uma generosa combinação de cores, breakpoints, tamanhos, margens, tudo que você configurar, tudo que você customizar para usar no seu projeto, você vai diminuir
o tamanho do arquivo de do CSS no final, entendeu? Para se certificar de que você pode usar, por exemplo, tem o Tailwind, você pode usar o CDN, então ele acaba sendo inflado, porque aí você pode usar ele no CodePen, você pode usar ele no protótipo, você pode usar ele como se fosse um CDN, via CDN e tal, então por isso que ele é gordo, porque ele tem muitas opções, certo? Só que você pode limitar, por exemplo, a paleta de cores. Olha só, o padrão, lembra que eu falei 9 isso, 9 aquilo outro? A soma de tudo isso dá 93 cores para você usar como background, borda, texto. Então só de remover essas 93 cores e usar as cores, só as cores que você quiser, por exemplo, eu consegui reduzir mais da metade do arquivo, né? Então se você, no lugar de usar 93, se você usar 25, já fica 293. Deixa eu ver o tamanho do Bootstrap, ó. Bootstrap é 187. Fica quase do tamanho do Bootstrap. Só de você reduzir as cores para 25. Entendeu? Breakpoints. Por padrão, ele tem 4 breakpoints. Se você usar 3, se você usar 2, se você usar 1. Se você usar 1, você é nessa, né? Aí você não tem responsabilidade nenhuma, né? Enfim, eu não vou mexer nos breakpoints, né? Você pode desabilitar utilidades e variantes de utilidades que você não está usando. Tipo, se você não quer usar float, eu detesto float. Você pode desabilitar o float para deixar o arquivo um pouco menor também. Você pode customizar margens. Então, vamos ver aqui em margens, por exemplo. Vai. Margem, padding, né? Padding. Então, margem você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, mais as negativas. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ah, não, porque aqui na verdade é MY com os mesmos números. Então, na verdade, eu acho que você só tem... calma que eu vou contar de novo, mas é a última vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, você tem 18 margens, né? Eu não vou contar tudo isso não, tá maluco, olha isso aqui. Então, é porque na verdade, quando você determina o padrão, ele já coloca o padrão só pra left. Vamos supor que você vai colocar, vamos supor que você vai usar 8 tipos de margens diferentes. Se você vai usar 8 tipos de margens diferentes, ele vai pegar esse seu 8 tipos de margens e vai usar ela só para left, só para right, para tudo, só para cima, baixo, só para trás, frente, só para top, só para bottom e só para negativo de tudo isso também, entendeu? São 18 vezes 5. Tem left, tem o Leut está falando, left, right, top, bottom e all e os negativos. Então, eu não vou esquentar muito a cabeça com as outras configurações para deixar ele mais variado e tal, né? Eu vou apagar isso aqui. Eu vou deixar o padrão do padrão. Tá bom? Tá bom? Tá bom. Então, eu quero o padrão de fábrica. Padrão de fábrica. Eu vou gerar o CSS de novo. Agora, vamos fazer isso aqui. Quanto tempo a gente demora para fazer isso aqui? Ficar parecido com isso aqui. Vamos lá. Uba, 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 e. Desconsiderando o title. Porque o title é o title, né? Uma coisa de cada vez, hein? Uma coisa de cada vez. Vou deixar até de ladinho aqui, ó. Documentação. Origem. Destino. Quem eu quero chupinhar. Versão chupinhada. Documentazione. Vamos lá. Então, font size. Eu vou apagar as nossas brincadeiras aqui. Pá, já gerei o arquivo principal. Eu vou apagar aqui o H1, deixa. 5L, por que não? Eu vou até dar uma cor legal para H1, né? Bora pegar uma cor de texto da hora, né? Tipo um purple. Purple Rain. Purple 500. Vamos lá. Bota o purple 500 aqui. Psh. Certo. Agora o H2 a gente começa a falar sério. O H2 eu vou dar
uma margem no top, uma margem bem, bem salgada, você começa a pegar os macetes conforme você vai lendo a documentação. Você começa a pegar os macetinhos porque você fala assim, margin top, MT de margin top. Aí você sabe a diferenciação das margens, né, e tal, né? Quando você entra aqui na documentação da margem, você sabe que a margem mais sarada que você tem por padrão é a 20, 24, 32, é a 40, é a 48, não é a 56, não é a 64. A 64 vai jogar os camaradas lá pra cima. Vamos ver aqui, ó. Pá, olha só. Ai, que beleza. Tá bom, pra separar tá ótimo. Aí a margem bottom, a margem pra baixo, eu diria 2, vamos ver aqui, quantos? 8, porque eu quero 2 REM, vamos tentar M8, MB8, certo? Certo, amigo. Agora eu vou centralizar esse texto e deixar ele com gray mais... um gray mais bacanudo. Qual é o código para o gray bacanudo? Eu diria que é gray 600 ou gray 700. Gray 700. Vamos centralizar, certo? Seria aqui. Esse constantly eu pinto de gray. Ó, repara que agora o meu IDE, o VS Code maravilhoso que é, já está dando autocomplete porque ele já carregou esse CSS, então ele já sabe o que eu quero, então facilita muito. Não preciso ir tanto assim lá na documentação, né? Então, o que eu queria mesmo aqui? Eu queria centralizar, né? Então, já tem autocomplete e a gente gosta. Que mais? Centralizei? Centralizei, pintei de cinza. Eu vou aumentar um pouquinho o tamanho da fonte. E vou limitar... eu diria que isso aqui, por exemplo, Max Width. Eu vou limitar isso aqui a uns 500 pixels. Então, eu vou procurar aqui pelo... Max Widget para ver como é que eu faço para poder usar esse recurso, né? Max Widget LG. Acho que isso já serve. Vamos ver aqui. Max Widget LG. Eu falei que eu não vou inspecionar o fonte, mas eu posso inspecionar o destino, né? Por que não? Então aqui, ó. O meu H2 já tá com... eu quero 500, então tá com 512. 512, Max Width é Max WLG, beleza? Tá me dando o que eu quero. Mas ele tá à esquerda, então porque eu preciso fazer com que o MX, que é a margem do eixo X horizontal, seja alto. É isso aí. Centralizou. Vamos aumentar o tamanho do texto. Como é que eu aumento o tamanho do texto aqui? É font size, cabeçudo. Font size. Base, LG, talvez eu possa começar com LG, pra gente ir ampliando, né? Tem o XL, então vamos lá, LG. Vamos ver o que acontece aqui no nosso resultado, ó. Fonte, eu vou aumentar esse line height, né? Procurar aqui, line height. O line height 1, não, 1.25, 1.375, leading slug. Ok, leading slug, aumenta um pouquinho aqui o nosso line height. Inspecionando aqui para ter certeza. Line height 1.375. Tá pouco. Eu quero no mínimo 1.50. Isso aqui tá 1.52. 1.50 é normal. Leading normal. Ok. Tá legal. Então isso aqui, comparando com esse aqui, se eu tento deixar na mesma linha assim, ó, eu acho que a fonte tá um pouquinho maior. Font size. Volta lá no font size. Eu tentei LG e funcionou um pouco. Um acima do LG é o XL. Eu vou tentar o XL, então. Certo. Agora eu acho que tá comparável. Acredito que a fonte em si seja outra. Mas, ó, repara que a quebra de linha tá igualzinho. A constantly updated collection of beautiful SVG images, quebra de linha. Images, quebra de linha. SVG, a fonte é outra, mas o tamanho tá bacanudo. Agora margin bottom e o texto pequenininho com cinza um pouco mais claro. Um cinza um pouco mais claro do que esse nesse texto aqui. Então, no caso do nosso P, que é o próximo elemento,
O próximo elemento, eu quero dar um text center nele, why not, né? Porque a gente vai centralizar ele, né? Por que não? Font size, aqui eu aprendi que text menos o tamanho, né? Tipo, pode ser small, SM, um texto small. Quem sabe também, como é que eu faço cor? Cor seria text, o nome da cor, que eu quero um gray. Se eu quero gray, aqui eu já tenho um padrão, né? Quanto menor o número, mais claro é o texto. Então, antes de ir na documentação, eu posso pegar um gray 300, eu já vou saber que é um gray clarinho. Um gray clarinho, que é o que a gente... Clarinho demais, bicho, clarinho demais. Comparando aqui com esse, a gente está fugindo um pouco. 400, agora a gente vai 500, vai. Porque o de cima tá 700. Tá, better look. O tamanho da fonte tá dentro, pequenininho, pá, beleza. Agora eu vou dar um margin bottom aí, vamos ver de quanto que ele tá. A diferença, a distância aqui entre esse e esse... Vamos fazer de conta que a altura desse bagulho está em 80 pixels. Mais ou menos de 80 pixels. Então eu vou dar aqui um... Nesse nosso P eu posso fazer um MB de margin bottom. 10? Vamos ver. Bora lá na tentativa e erro, né? Eu falei 80 pixels, né? 39. Então é mais do que isso. Eu tentei o 10. 2.5, 12, 3. Se eu dobrar o 3, 39, 12, 12, 24. 12, 12, 24, dobro 3. Repara que vocês encontram lógica. A fonte é roboto. A fonte é roboto, eu gosto da fonte roboto. Eu falei 24, não foi? 24, 6. É isso aí, bicho. Beleza. Agora a gente entrou nos nossos elementinhos. Elementinhos que são, antes de mais nada... Flex. Eu quero que eles sejam flex. Vamos procurar pelo flex, porque a gente quer eles em coluna, certo? Então, para dizer que um elemento é flex, a gente só tem que dizer flex. Então, se você falar no pai do container aqui, só de eu falar aqui que o container pai é flex, vamos ver o que a gente já faz com os filhos. Tá, né? Vamos ver o tamanho maior aqui. A largura máxima dessa parada... A largura máxima dessa parada é 999.000 pixels. Então, no max widget, que é a mesma coisa que eu usei no H2, max WLG me deu 500. Eu preciso de 999. Então, aqui eu posso fazer max WXL. É um nível acima do LG. Vamos ver quantos pixels ele vai me dar. Eita lasqueira, tá tudo centralizado. Não, tá tudo alinhado à esquerda. 576. Então acho que é 2. Vamos tentar o 2XL. Ok, 672. É o quê? 4XL? 896. Quad XL. Sim, existe 5XL, meu amigo? Eu quero 1000, não me engana. 1024, aceitável. Close enough. Ok? Você poderia me falar o sentido de um if para o conteúdo existente no HTML que você disponibilizou para o desafio? Tem um if? Tem if? Ah não, ir para o conteúdo. Explico sim, Leotis. Como tem muita gente perguntando sobre isso, meu, eu vou pegar aqui, ó, o repositório, respondendo a pergunta do Leutes, do desafio, o ir para o conteúdo, Leutes, ele é feito para que você oculte, fique oculto, você precisa ocultá-lo, né? Vamos abrir o index HTML aqui, vamos colocar um comentário HTML, né? O link abaixo serve para facilitar a navegação por quem usa leitores
de tela. Você precisa ocultar este link para seus usuários, tá bom? Então esse aqui... A minha atualização aqui vai ser: expliquei o uso do pular para o conteúdo, tá bom? Então aqui é o seguinte, se você é cego, ou Leotes, se você é cego e você está usando um leitor de tela para poder acessar essa página, o leitor de tela, cada página que você clica, o leitor de tela lê o menu inteiro, e às vezes o menu é gigante, então a pessoa tem que esperar, a pessoa com o leitor de tela tem que esperar o leitor ler o menu todo para poder chegar na parte que interessa. Isso atrapalha a navegação no site. Então, às vezes, o cara entra com o leitor de tela no seu site, lê o menu inteiro, beleza, uma vez só já é o suficiente. Quando ele clicar num link, ele vai querer pular para o conteúdo. Então, quando ele ouviu o leitor de tela dele falando pular para o conteúdo, ele vai clicar nesse link já para o leitor de tela passar para cá. Automaticamente... Cadê o man? Eu não botei o man, eu não acredito. Ah, tá aqui, o Divide Man. Ele já pula pra cá, entendeu? Então é pra isso, certo? Let's go. Agora eu vou centralizar esses gatinhos. Eu tô fazendo isso aqui usando o Tailwind. Vamos centralizar esses gatinhos? Gatinhos. Aqui eu vou colocar o margem. A margem do eixo X será automática. Ok. Os gatinhos estão centralizados, tá certo. Agora os gatinhos estão centralizados, né? Só que a distância entre o gatinho e o texto é de mais ou menos aí, tirando e pondo, 30 pixels. Então lá no P do gatinho, eu vou colocar um class... MY, que é a margem do eixo Y, eu vou colocar 6. Vamos ver quantos pixels isso representa? Representou bem, mas não sei se é 30 não. 30 certinho! Boa, Fernando! Você acertou na primeira, bicho? Aí complica, mano. Vamos lá. Vou aproveitar e vou centralizar esse texto, só de raiva. Text Center para a gente centralizar esse texto. Ui, que feio! Eu acho que é porque a imagem não está centralizada. E se eu fosse centralizar a imagem falando... Na verdade, se eu vou colocar aqui no filho o Class Text Center, sabe? Porque aí facilita muito a nossa vida, né? Aí eu não preciso do Text Center aqui porque ele está centralizando tudo. Vamos ver. Ah, não funcionou. Muito bom. Por quê? Porque a imagem tá como display block. Muito louco, hein? Então eu vou colocar MX alto nessa imagem, só de raiva. Class MX alto, já que você tá com display block. A margem do eixo X, mesmo que eu esteja sendo repetitivo, eu tô falando para que vocês decorem, né? A margem MX alto, a margem do eixo X será alto. O quê? Vai fazer essa página responsiva? Mas é claro que eu vou. Centralizou. Eu não tô gostando aqui que um gato tá colado no outro. Então o que, que a gente faz aqui pro gato não colar? Eu acho que eu vou colocar... Um gato colado no outro, né, mano? Então aqui no filho... Aqui é o pai. Aqui é o filho one, né? Então aqui eu falo MX... 4 também. O que você fez, Fernando? Eu separei, ó. Agora os filhos têm margem entre um e outro. Então vamos ver se rola. Eu tô fazendo só no primeiro, depois eu vou replicar nos outros. A distância aqui entre um e outro tá mais ou menos uns 20 pixels. Deixa eu ver aqui na nossa... tá muito mais do que isso. Não, tá 90, cara. Então vamos lá. No lugar do MX4, eu vou colocar no MX16. Agora eu acho que tá bom. O fit quebra pra linha de baixo. Fit yours, tá bom.
Eu vou mudar a fonte do... Então aqui a gente já falou no pai, agora no filho. Eu vou copiar essa aqui para os outros filhos, né? Que seria este e este, certo? Eu preciso centralizar. O gatinho está com o MX alto, geral. Certo? O gatinho está com o MX alto nas três opções. Certo. E o P? Eu falei que o P ia ser MW, só que eu não terminei ainda com esse P. Agora que a porca torce o rabo, porque ele tá quebrando a linha cedo. Ele tá quebrando a linha cedo, eu preciso diminuir essa distância entre um e outro, ela tá dobrando, eu preciso cortar lá na metade, MX8. Tá colado porque você alterou o MX alto em um só, isso aí, mas eu vou colocar MX8 ao invés de 16. Então, no lugar do MX16, eu quero... Então, aqui no lugar do MX16, que você está vendo no nosso código, eu vou usar MX8. Por quê? Images that next line. Images that fit yours. Porque a gente vai diminuir um pouco também o tamanho da fonte. Se pá, tá muito grande. Mas eu acho que a distância entre um e outro aqui, ó. Vamos ver aqui. Mais ou menos uns 90 pixels, é isso mesmo. Vamos ver aqui. A distância entre um e outro. Tá menor, hein? Porque eu vou alterar o tamanho da fonte. Eu preciso fazer esse P. Eu preciso terminar esse P. Vamos lá. A gente pegou isso aqui a olho, né? A olho. E estamos fazendo no. Só via Tailwind CSS a olho. Então, sem inspecionar nem nada, pentes up. Sem inspecionar nem nada, a gente está fazendo isso aqui e tentar fazer responsivo. Vamos lá. O texto é mais claro, o texto do parágrafo. Vamos voltar para o primeiro parágrafo. Pentes up, sex hugs. Eu perdi esse GIF do sex hugs aí, porque eu estava prestando atenção no Brutal System. A gente tem o primeiro P. Cagando pela boca. Aí você está de zoando. Mia Khalifa! Ah, tô curioso. Não teve. Quebrou a cara, hein, bicho madeira. MY6. Pá, agora eu preciso transformar esse parágrafo em text. Gray. A little. A gente sabe no Tailwind que quanto menor o número, mais claro é a cor do texto que você vai definir. Então aqui eu vou colocar o texto aqui. É um gray mais ou menos o mesmo deste. Do nosso P aqui de cima. Então eu vou colocar test do Cream 500, 500. Vamos ver como é que fica? Aceitável. Aceitável. O que mais? Mesma coisa nos outros. Não sei. Eu acho que o line height também. Ah, não, o line height tá igualzinho. Tá parecido. Vamos no do meio, a gente copia a mesma coisa, copia, copia. Vamos levar esse P. A formatação desse P pra cá e pra cá. Fechou. Vamos ver como é que ficou. Oxe, eu fiz alguma coisa errada. Irmão. Agora foi. Não tem Mia Khalifa, cara. Deu erro. Mia Khalifa. Diga-me os sites que você visita e eu te direi quem é. Google Xavier. Os três. Aceitávelzinho, aceitávelzinho. Eu não tô gostando que aqui tem três linhas. Aqui tem duas. Eu preciso diminuir o tamanho do texto. Vamos lá então. Seria text SM. Vamos ver os text size. Aqui são três linhas ainda. Pá, que são duas. Porque a distância entre um e outro. Vamos ver, o DivPy tem 283 de largura. Enquanto esse aqui não tem 283, ele tem 274, ele tem menos ainda.
Então, eu vou pegar o tamanho do texto certinho. Na documentação do Tailwind, né? A gente procura pelo size, font size, ok? SM, base, base é o normal, SM é small, X, extra small. Então, eu vou manter ele no SM, porque extra small eu acho que seria exagero. Ok? Então, depois do that fit yours, eu preciso de mais espaço. Aqui, se ele não está dando o espaço 222, eu preciso de mais espaço do que 222. Aqui no caso, ele está 274. Então eu preciso, entre um e outro, no lugar do MX8, deixa eu tentar o espaçamento entre um e outro aqui no lugar do 8, deixa eu tentar o 7. Nem tem MX7. Eu vou procurar pelas margens. As margens do rio. A margem. Margem no lugar de 8 vem para 6. Vamos mudar de 8 para 6? A margem aqui. Desse, desse e deste. A margem X, que é o eixo X do elemento, ficou. That fit cai para a linha de baixo. That fit your. Então, o distanciamento aqui, ó. Esse elemento aqui tem 294, 294 à minha cabeça. 252, tá? Eu preciso aumentar um pouquinho mais. MX6, eu vou repetir o MX6 geral. MX6 eu já repeti. Ah, que mais? A distância entre um elemento e outro tá certinha. É porque eu tô usando 1024, bicho. Computado, a distância está 24, 24, 24, 48. A distância entre um e outro aqui está cerca de 80 e pouco. Deixa eu ver aqui. Nossa, tá bem mais. Ah, porque eu não diminuí o tamanho da fonte dos outros. Fechou, peraí. O P, eu vou copiar essa parada também. A gente adiciona só a fonte a mais, certo? Agora tá legal. That fit cai pra linha de baixo, custou mais, blá blá blá. Parece até que a fonte é diferente, porque o texto muda, mas o tamanho da fonte é a mesma. Vamos voltar pra cá. Ele tem um espacinho. Eu vou fazer um footer qualquer só pra gente poder dizer que a gente tem alguma coisa pra. Aqui no footer. Eu vou adicionar um class. Eu quero um padding enorme, tipo um P8. E eu quero um text center para centralizar o footer. E eu quero um background que seria BG. Eu vou fazer um BG purple também, só para poder pegar pesado. Um purple bem escuro, 800. O texto pode ser yellow. O texto pode ser yellow 200. Legal. E o texto está centralizado, né? Então, sim, então virou um footer, ó, virou um footer aceitável. Só que a margem para cima, eu vou dar uma margem também bem, meu olho está coçando. Eu vou dar uma margem 24, MT para margem top, 24 para o padrão número 24 da margem do topo. Certo? Gente, como vocês estão abusando do Se eu tô usando o tema Drácula? Não, não tô usando. Não, eu não acho. Eu não acho que seja. Deixa eu ver qual que é o meu tema. Deixa eu ver o meu tema pra você, o T4 Go. Eu acho que é Material. Mas vamos tentar trocar o tema. É Command F, é K e F? É isso mesmo? Ou é F K? Command F K? Ou K e F? Qual é o atalho para trocar o tema do. Change VS Code Theme Shortcut. Shortcut. Ctrl KT. Command KT. Cacete. Command K e Command T. É isso aí.
O meu tema atual é Material Team Pale Knight High Contrast. Esse é o meu tema atual, meu amigo. Esse aqui. Eu já tô quase terminando, vou terminar o footer, vou fazer esse negócio virar responsivo. Só no Tailwind, eu acho que vou diminuir um pouquinho essa margem, que tá muito grande. A margem do H1, Não, aqui é do H2, o MT, 64. Eu vou colocar 32, metade. Diminui bastante, tá de bom tamanho, né? Tem 48? Não. 32? Não. Tem 24, não tem? Tem 24. Tá ótimo. Tá bonito. É isso aí. Show de bola. Vamos lá. Esse footer ficou legal, não ficou não? É um footer purple, com texto pá. Interessante. Só eu percebi que tem o On The Fly Generator aqui, tem o underline, né? Como é que eu faço o underline, ó? On the fly generator. Caramba, meu olho tá coçando pra cacete. On the fly. Fly generator. Então nós temos o on the fly generator. Então aqui eu poderia fazer o quê? U da vida? Vamos ver se o Tailwind vai deixar eu estilizar desse jeito. Ou se vai embaçar. Ah não, tá legal. É o suficiente. Fechou. Você recomenda alguma extensão no VS Code? Eu recomendo um monte. Eu recomendo um monte. Que nem eu tava brincando aqui com vocês no Tailwind Config aqui, ó. Esse tipo de coisa aqui, ó. Você tá no arquivo .js, você tá no arquivo JavaScript, e você tá colocando cores, e você consegue ver a cor. Esse plugin, ele é bem legal. Deixa eu visualizar aqui as extensões. Tem um monte de extensão. Color Highlight. Esse plugin de Color Highlight eu recomendo, é bem legal. E ele faz highlight de cores onde normalmente o VS Code não faz por padrão, entendeu? Dentro de um HTML da vida, dentro de um JavaScript, sempre que você usar cor, tanto com nome... Por exemplo, vamos supor que o pack faça assim, vai, é um exemplo. Vamos supor que o pack faça assim, tipo, Peru, não sei se funciona, ó, Peru, a cor Peru, né, já pintou. Só de eu digitar Peru, ele já pintou a cor Peru. Então, se eu pego e uso uma cor, eu quero colocar DCFE44, não sei o que é. É um verde Telefônica. Legal, não sabia. Então, essa extensão, ela ajuda bastante. Volta pra tela. Pessoal me cobrando. Obrigado pela lembrança aí. Eu tava fazendo isso aqui, ó, antes de vocês verem. Olha que legal. Ainda bem que vocês me lembraram. Ó, tá feio. Tá feio, tá feio, tá feio, tá feio. Certo? Vamos botar a responsividade. Lembra que no pi dos elementos eu falei flex, max width, blá blá blá? Eu posso falar assim, o tamanho da tela, no caso MD, dois pontos o quê? MD flex. Não, MD block. Será que funciona? Na tela média, vai mudar de flex para display block. Vamos ver. Aí que beleza. Já é uma responsividade. Então, no desktop... Que média, vou mudar para small. Será que essa parada tá seguindo? Porque tá estaqueado esse negócio aqui. Small block. Qual é o tamanho das resoluções? Deixa eu ver aqui na documentação. Eu quero responsividade. Responsive design. Só um vídeo mesmo? Tá brincando comigo. Media Queries. Eu não quero também custom. SM640768MD. Então, pra você coisar
os 740, você faria MD 2 pontos. Então vamos ver o que, que ele está imprimindo aqui, porque tá complicado. Ah, já entendi. Já entendi. Mínimo de 768, bloco é daí para cima e não daí para baixo. Entendo. Então teria que ser MD 2 pontos flex. Só isso. Apaga esse. Aí você fala, o que, que aconteceu, Fernando? O que, que aconteceu? Eu vou te explicar. Olha aí. Tá funcionando. Então, o que a gente fez aqui agora tá responsivo, ó. Quem foi que pediu responsividade? Tá responsivo. Tá certo? Aí você fala assim, vamos supor. Vamos supor que o Bora Brincar de Tailwind tá muito grande no celular, tá? Ó, tá muito grande no celular, né? Então aqui no Bora Brincar de Tailwind, eu quero colocar um P menos 8 para adicionar um padding nas coisas e tal. Mas vamos falar que a gente quer que ele seja no MD para cima, do médio para cima, texto grande. E no small, small? Não, normal, normal 2XL no celular, 2XL, tá? Então aqui no celular tá pequenininho. Olha o Bora Brincar de Tailwind, ó, ó. Bum! Cresceu. Na tela média, ele cresce. Na tela pequena, ele diminui. Na tela média, ele cresce. Na tela pequena, ele diminui. Então aqui no Tailwind, tá responsivo, tá bonito. Eu não gosto muito do texto colado, sabe? Não gosto. Então aqui, eu vou. Do mesmo jeito que eu fiz um padding 8, deixa eu ver o padding desse H1 como é que ficou. Só por 8, 8, 8, 8, 8. Pá, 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 pá é Y, pá, pá, pá é X. Então aqui, no H2, eu posso falar que o padding Y seria o padding Y dele, só para poder não colar na tela no celular. O padding Y eu posso falar que é 4. E a mesma coisa para esse negócio aqui. Vamos ver. Então, só para descolar, dá uma descolada aí, amigo. Tá muito colado. Não, Y é assim, é X, pô. É X. MB24. Ah, então, aqui, no lugar do MB24, que é o margin, bottom 24, eu mudei para MD 2 pontos MB24, ou seja, da tela média, do tamanho médio da tela para cima, MB24. Caso contrário, é que eu posso colocar o que eu quero no celular. No celular, eu quero MB 12 para diminuir o margin bottom. Olha só, MB12. Presta atenção nesse trecho aqui que eu estou fazendo, ó. Nesse trecho, né? Nessa distância aqui, tá bom? Então, no celular, boom, aumentou, boom, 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 responsivo, funcionando. Agora só preciso de um código falado no logo, bem aqui em cima, só de raiva. Eu vou botar um href https dois pontos barra barra twitch.tv barra código falaram. Agora aqui eu vou adicionar uma imagem, tá? A gente adicionou alguns gatinhos. Eu queria, na verdade, botar gatinhos diferentes também, né? Eu vou trazer para o nosso repositório, só por desencargo de consciência, o logo do código falado, logo 1.png. O que vocês acham? Bonito o suficiente. Bonito o suficiente. Logo 1.png. Levo para o Tailwind Boilerplate. Boto um logo. Renomeei para logo. Então aqui no nosso na no, no, nossa paradinha eu posso ponto barra logo out código falado, certo? Então aqui
tá feio porque tá grande. Se eu for pro desktop, olha que coisa ridícula. Então o que, que a gente vai fazer aqui? No nosso A mesmo, a gente pode falar class, pode ser block, pode ser max widget de 2xl ou 3xl e mx alto. Mx, a margem do eixo x, alto. A largura máxima, 3xl. Tá feio ainda, 3xl tá horrível, vamos deixar só xl. Tá feio ainda. Vamos deixar LG. Vamos diminuindo. 512. LG? Não, vou botar MD. MD já deu aquela diminuída boa. Certo? 448. Se eu botar SM? Diminuiu mais ainda. Tá bonito, é uma página. Podemos chamar de página, não? Tá centralizado. Tem o link aqui. Tal. Se eu quisesse acho que é XS, né? Extra small. É, perfeito. Tá do jeito que o macaco gosta. XS vai pro código falado, fechou. É isso aí. Análoga ao Bootstrap, é isso aí. É um Tailwind, um framework CSS utility first. Tá, agora a gente vai publicar esse nosso repositório. Esse repositório, ele serve... que nós criamos hoje, together, juntinhos, ele serve de boilerplate para os seus projetos com Tailwind. E tá tudo responsivo, são 70 linhas de código no HTML, tá fácil, tá simples, tá eficaz. Então vamos lá no GitHub agora e criar o nosso repositório. Novo repositório, chamando o mesmo nome da pasta, tá bom? Cyber186. E o footer responsivo? Não sei se o footer está responsivo. Boa pergunta, amigo Leutes. Esse aqui é o CSS do bagulhinho lá? Ah, não. Antes de mudar, eu quero gatos diferentes. Certo. Thank you! Pensei, se eu usar uma query string, eu posso limpar o cache. Ok. Gato é igual a 2. Fechou. Então, esse é o gato 2. Esse é o gato 1. Esse é o gato 3. Perguntaram qual que é os dias das nossas lives. Cyber 186, quintas-feiras a partir das 8 horas horário de Brasília, sábados a partir das 5 da tarde. São lives diferentes, são objetivos diferentes. Nas lives de sábado, olha que legal. Você tá me ferrando, né, amigo? Amigo, Infocash. Nas lives de sábado, nós estamos fazendo um projeto do zero até a publicação. Olha, um gato no computador. Sábado tem horário fixo de início? Sempre, a gente sempre tem hora para começar, nunca tem hora para terminar. As lives de sábado, elas sempre começam às 5 horas da tarde. Pode chover canivetes pontudos. Pode chover alines riscados. Que a gente vai começar a nossa live nos sábados às 5 da tarde. A não ser que eu esteja viajando, quer dizer, em trânsito. Quando eu tá em trânsito, não tem live, né? Quando eu tô na rua, não tem como fazer live. Mas as de quinta, 8 horas da noite, horário de Brasília, né? E na de sábado, 5 da tarde. Por que que eu mudei a query string? Ele muda o gato. Não, ele faz um cache temporário nessa mesmo tamanho. Nessa porcaria de tamanho. Vamos ver o placekitten.com para ver se eles têm alguma dica do que fazer. Vou fazer assim, ó. Vocês vão achar que é sacanagem, vocês vão achar que é gambeta. Vocês vão achar que é gambetinha. Mas eu vou fazer assim. $200, $210, $190.
Aí você fala, você ferrou com o seu layout, meu amigo. Você ferrou com o seu layout. Ferrei sim. Mas aqui agora a parada é o seguinte. Eu vou limitar a largura. Eu quero gatos diferentes, porque eu sou assim. Eu sou desses. 160, 160 de largura, 190. 160, 200. Ah, 160 é a largura. Então tá. Z, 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 100, 100 tá ótimo. Então, 160 aqui eu vou colocar 200, 210, 220. Eu mudei a largura, tá certo? E vamos ver se funciona. 200. 210. Só que agora eu vou adicionar um max height. Eu vou adicionar um max height na imagem. Não, um max width na imagem, tá certo? Vamos para a documentação lá. A gente vê aqui o max width. Quais são as opções mesmo dos max width? Eu quero um bem simplão. Pode ser esse aqui, o XS mesmo. Full é 100%. Então no gatinho, se eu colocar aqui MX alto de 210, vamos ver se fica legal. Ele vai para 200, espera aí. Qual que eu alterei? Acho que eu não salvei. MX alto, full, gatinho 2. Esse é o gatinho 2, esse é o gatinho 3. Cadê o gatinho 1? Gatinho 1. Tá certo. Então tá. Não pode ser max W, tem que ser W full, eu acho. É isso aí. Que aí ele vai para 271. Então eu vou mudar ele de 200 para 300. 310. 320. Todos eles com o W full. Para ser o width 100%. Certo? Na imagem. Width 100%. Beer! Uhul! Será que consigo aprender Vue em um final de semana? Mas é claro que você consegue! Será que o Tailwind tem Object Fit? Object Fit. Eu acho que tem. Cover. Object Cover. Vamos ver se fica legal. Eu gosto de testar primeiro aqui. Vamos ver se fica legal aqui. Ó. No Inspect, dentro da nossa limitação, eu vou tentar aqui um Object Cover. Ficou tipo, deu no mesmo. Tá ligado? Certo? Object Contain. Vamos tentar. Não tá mudando nada. Eu acho que é porque a imagem está sendo carregada nesse tamanho ridículo. Se ela está sendo carregada nesse tamanho ridículo, 300 por 100, se a gente colocar, por exemplo, 300 por 200, fica um gatinho mais aceitável. É, aumentar o tamanho um pouquinho. E se eu remover aqui o Object Cover? Se eu remover o Cover... Não tá mudando nada. Porque a altura tá automática. Agora eu entendi. Ah, eu tenho que definir a altura no braço também, só de raiva. New try again. Diretamente de New York. Olá, Mr. Fênix, tudo bem? Eu preciso definir a altura na mão também. É isso que eu preciso.
height. Não line height, mas eu preciso definir uma altura. Se eu colocar um H4, vamos ver quantos pixels isso vai representar. Na imagem, no class, W full H4. H4 tá ridículo. H24 tá aceitável. H48 tá demais, porque aí fica 1,92 de altura. É. Então, 24. 24 vai para 96. Tá. Então agora o object contain, acho que fica legal. Não, o object cover no caso, é porque eu editei, eu preciso atualizar esse bagulho. Mas agora fica semi bom. É isso aí. H24, tem alguma coisa melhor do que 24? Tem, 32. Então tá bom, H32 para todas as imagens, W full, H32 e Object Cover. Fechou, as imagens já estão legais, vamos aceitá-las como elas são, porque essas imagens já estão me dando no nervo. Na imagem, vamos ver como é que ficou as imagens, Cover, Cover, Cover. Que seja. Tem gatinhos diferentes? Tem gatinhos diferentes. Esse gatinho aqui tá estranho. Tá estranho porque ele tá centralizado, tá? A gente também não é o Twitter. A gente não é o Twitter com inteligência artificial para poder dar foco na parte mais da hora da imagem automaticamente. Entendeu? Então tá aí. Vamos publicar esse nosso repositório, que era o repositório que nós criamos. É o Tailwind Boilerplate. Tailwind Boilerplate. A descrição desse repositório é... tá no Layamy. Não tá, não. Então aqui é um boilerplate para te ajudar a começar a usar o framework Tailwind CSS. Ele é público. Ele não vai ter Layamy, não vai ter nada, não vai ter licença, não vai ter nada. A licença é Don't be a jerk. Ok? Vamos criar o repositório. Já criamos. Então eu preciso iniciar, eu vou transformar isso aqui no repositório Git, tá certo? Git init, criou, pay, adiciona o remoto, adicionou, push master, push, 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 não, fi. Não, pish. A gente não tem o stream, né? Por isso que eu queria. Eu digitei esse comando só para poder seguir as sugestões. Eu adicionei o remote. Origem. Tá. Git remote. Tá certo. Origem. É isso aí. Vai enviar o Node Modules. Lógico que não vou, não. Eu ignorei. Ignorei legal. E o style também tá ignorado. Viu? O style CSS, teoricamente, está ignorado. Se não tiver, a gente vai removê-lo. Git push set upstream, blá, blá, blá. Qual que é a solução para isso? Git push, eu tentei. Git push, blá, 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 não deu. Não tem upstream, o master. Às vezes a gente quebra a cabeça com Git. Qual que é? Menos list, né?
Eita porqueira. Importar o código, não, a gente não deu o init ali. Adiciona, tem que adicionar as coisas, né, o cabeçudo. Primeiro commit. Mistura inglês com português mesmo. Agora foi. Vamos lá, atualiza aqui. Tá tudo lá. Usando. A gente não tem o style CSS, tá? Ele não foi gerado. É tudo que você precisa. Está aqui. Tudo que você precisa está aqui, tá certo? Tem um index, tem a imagem. É só entrar aqui, você pode copiar o código todo, tá? Segue o layme, você pode usar a versão do CDN, ou você pode usar a versão local, rodando npm install, roda esse comando aqui para poder gerar o style, faz a alteração que você quiser no arquivo de configuração, roda esse comando de novo, só segue o que está no layme. Que você tá em casa, que você tá feliz, tá bom? É muito bem isso. Agora a gente termina a nossa live de hoje porque já são meia-noite e eu preciso ir para casa, já que amanhã tem que acordar cedo. Certo? Muito obrigado por acompanhar a gente até agora. A gente se fala no sábado. Boa noite. Chega no chat lá, hashtag código falado. Tchau!